Salve, salve, torcida vascaína. Voltamos com o nosso canal Vamos Vasco. É, meus amigos, daqui a pouco o Vascão vai entrar em campo aí para enfrentar o Atlético Goianiense. Vamos trazer tudo aqui dessa partida, onde você vai poder assistir o jogo, a provável escalação do Vasco e também a estreia do professor Luxa, hein, meus amigos? Muito bom aí, o Luxemburgo de volta ao Vasco, vai fazer sua estreia hoje, o torcedor vascaíno eufórico com a reestreia do professor, e com certeza a gente espera uma vitória do Vascão, porque o torcedor vascaíno está querendo muito que o Vasco saia da zona do rebaixamento. E hoje é o dia, hein, pessoal? Hoje é aquele famoso jogo de 6 pontos, vencer ou vencer e não deixar o adversário que está à frente pontuar. Bom, meus amigos, já peço aí para você deixar o seu like, se inscrever aqui no canal para fortalecer, é só clicar embaixo e inscreva-se, dá essa força aí para a gente chegar agora a 140 mil inscritos. Compartilha com seus amigos nas redes sociais. Também peço para você ativar o sininho das notificações para você não perder nada e receber todos os vídeos postados diariamente aqui do nosso canal. Bom, pessoal, o Vasco irá enfrentar o Atlético Goianiense daqui a pouco, às 9 horas da noite, fora de casa, um jogo importantíssimo aí pro Vasco no Campeonato Brasileiro. Esse jogo terá transmissão aí do Sport TV para todo o Brasil, exceto o estado de Goiás, e também aí do Premier Clubes, e aí sim para todo o Brasil. E o Vasco tenta aí vencer na estreia, na reestreia do professor Luxemburgo, de volta ao Vasco, tentando aí fazer o Vasco voltar a vencer, fazer o Vasco a sair da zona do rebaixamento, porque o Vasco vem conseguindo péssimos resultados aí, que culminou na demissão do técnico português Ricardo Sapinto. E agora é a nova era, a era Luxemburgo está instalada no Vasco. Ele já chegou querendo dar uma moral para os jogadores, querendo elevar a bola dos jogadores para eles jogarem dentro de campo, né, pessoal? A gente não tá vendo o Vasco conseguir fazer absolutamente nada, a gente não via isso com o Ricardo Sapinto. E agora, com o Luxemburgo, a gente espera que mude a postura logo do jogo de hoje, um jogo importantíssimo para o Vasco sair da zona do rebaixamento. Com apenas um empate, o Vasco já sai da zona, mas o torcedor quer ver a vitória e o Vasco se distanciar de vez da zona do rebaixamento. O Vasco ainda tem um jogo a menos, um jogo contra o Palmeiras, né? O Palmeiras, uma pedreiraça, vai ser bem difícil o Vasco conseguir vencer o Palmeiras jogando lá em São Paulo, mas quem sabe, né? Mas enquanto esse jogo não chega, vamos esperar aí ver como que vai ser a postura do Vasco, tanto no jogo de hoje e também no final de semana, o jogo direto contra um rival direto que está na zona, o Botafogo. O Vasco vai ter uma boa sequência aí de adversários que está lutando para não ser rebaixado e tem que fazer o máximo de pontos possível para aí sim se distanciar de vez da zona e pensar em talvez em coisa melhor no Campeonato Brasileiro. Uma vaguinha na Sul-Americana seria de bom tamanho, e aí sim, com a gestão do próximo presidente aí que vai assumir, o Jorge Salgado, poder montar um time decente para o Vasco pelo menos ser competitivo aí na temporada, já que ele mesmo já mencionou que não vai trazer nenhum craque, né, pessoal? É uma piada com o torcedor vascaíno, mas é o presidente que foi eleito aí pelo STJ e infelizmente a gente vai ter que conviver com ele aí à frente do Vasco nos próximos anos. E o Luxemburgo para o jogo de hoje já preparou a equipe, né? Mudou o esquema do Vasco, não é aquele esquema burro feito pelo Ricardo Sapinto, né? De 3 zagueiros, o esquema que tomava de 4 de todos os adversários, e com certeza não deu certo de jeito nenhum aquele esquema. E agora o Luxemburgo fez o simples, voltou a jogar no 4-3-3, que era um esquema que ele utilizava no Vasco no ano passado e vai utilizar nesse ano provavelmente, né? E a provável escalação do Vasco para esse jogo será aí Fernando Miguel, Léo Matos, Ricardo Graça na zaga, Leandro Castan e também o Henrique. No meio campo, Bruno Gomes, Leonardo Gil, Juninho mais avançado. No ataque, Pikachu jogando de ponta, também aí o Thales Magno e o artilheiro Germancano. Essa será a provável escalação do Vasco para o jogo de logo mais às 9 horas da noite contra o Atlético Goianiense. Jogo importantíssimo, a gente espera aí que o Vasco vença, vença bem com os gols do argentino Germancano. Como é bom comemorar gol do Cano, né, pessoal? Com certeza ele vai balançar a rede hoje e o Vasco vai vencer, ó, na minha opinião, por 2-0. 2-0 Vascão, anota aí. Se Deus quiser, o Vasco vai sair dessa zona do rebaixamento, fazendo aí uma boa estreia, Luxemburgo e o time voltando a jogar bem. Claro, a gente sabe das limitações do Vasco. Não vai ser do dia para a noite que esses jogadores vão virar craques, mas nós, torcedores vascaínos, esperamos o mínimo do mínimo desses jogadores, que é jogar com raça e com amor à camisa do Vasco e fazer o que tem que ser feito e vencer o adversário. Como eu falei no vídeo mais cedo, se o Vasco perde para o Atlético Goianiense, o Vasco vai ter perdido as duas, meu amigo, as duas para o Atlético Goianiense nessa temporada, num Campeonato Brasileiro tão difícil. Perder 2 jogos para o Atlético Goianiense é uma piada, não dá para o Vasco brincar com a sorte, né, meus amigos? A gente está vendo o Vasco vacilando contra adversário fácil, que o Vasco tem que vencer, que o Vasco tem que fazer o seu campeonato contra esses times. O Vasco não consegue pontuar.
Esse time do Vasco conseguiu a proeza de perder pro Coritiba, lanterninha da competição que até o Goiás ganhou fácil do Coritiba e o Vasco perdeu pro Coxa. Vamos ver como que vai ser aí essa sequência do Vasco contra esses adversários. Como eu já falei, no final de semana tem clássico contra o Botafogo. É clássico sim, mas o Botafogo é o vice-lanterna, meu amigo. Não tem essa de clássico, é vencer. O Vasco tem que ser favorito, fazer valer o fator favoritismo nesse jogo e ganhar do Botafogo para aí sim se distanciar mais ainda da zona, juntamente aí com a vitória que tem que vir hoje também. Deixa aí nos comentários o que você acha para esse jogo do Vasco nessa partida tão importante. Entrada de jogadores aí que vão fazer tomar a diferença no jogo de hoje, como é o caso do Juninho. Na minha opinião, ele é mais jogador do que o Carlinhos, que vinha sendo titular aí do Vasco após a saída do Martim Benítez. O Carlinhos fez o gol sim da vitória contra o Santos, mas eu aposto mais no garoto Juninho, que tem uma maior mobilidade, conhece bem o Vasco, com certeza vai jogar muito mais. Não gostei da volta do Iago Pikachu no time titular, isso é nítido, não sou fã desse jogador. Eu acredito que a maioria de vocês aí que está em casa assistindo esse vídeo também não gosta do Iago Pikachu como jogador do Vasco na temporada 2020. Algumas temporadas atrás ele foi bem, segundo aí vários torcedores do Vasco em 2018, o Iago Pikachu era para ter jogado a Copa, hein, pessoal? Hoje parece ser uma piada, mas naquele ano lá o Iago Pikachu era o craque do Vasco, jogava muito bem, mas o futebol do jogador despencou muito mesmo, e agora o Luxemburgo tenta aí ressuscitar ele dentro do Vasco, e vamos ver também, tenta ressuscitar o futebol aí do Ricardo Graça de volta ao time titular do Vasco, e também aí o Bruno Gomes, hein, pessoal, será que vai dar certo? Tomara, a gente torce bastante, e no vídeo de amanhã vamos trazer informações aí do Ricardo Graça, hein, possivelmente pode ir para a Europa. Deixa aí nos comentários o que você achou dessa provável escalação do Vascão. Bom, pessoal, e para fechar, vamos trazer uma notícia de última hora. O Jorge Salgado, presidente aí do Vasco, quitou com os jogadores os salários referentes ao mês de outubro. Ele havia prometido aos jogadores que iria pagar antes da partida do Atlético Goianiense esses salários aí. Tá dito e feito, carimbado aí os salários pagos, jogadores com uma motivação a mais, lógico, tem mais 2 meses a serem pagos, tá aí cumprindo com a sua palavra aí o Jorge Salgado, diferentemente do Alexandre Campello. Não defendo o Jorge Salgado, bem longe disso, queria ver o Levin sendo como presidente do Vasco, mas já que ele está lá no poder, que ele faça as coisas da maneira certa, e ele prometeu pagar os salários antes do jogo, cumpriu, como a gente já viu aí muito tempo, né? Alexandre Campello prometeu muita coisa aí para esses jogadores, até mesmo para o próprio Luxemburgo do ano passado, e isso foi um dos fatores cruciais na saída do Luxemburgo do Vasco, e não cumpriu, e com certeza não tem credibilidade nenhuma com o torcedor, e muito menos, eu acredito, eu com os jogadores. E vamos aguardar e ver como que vai ser essa gestão do Jorge Salgado à frente do Vasco, se ele vai ser capaz de colocar o Vasco nos trilhos e fazer o Vasco um pouco mais competitivo, trazendo bons jogadores pro Vasco na próxima temporada. E como eu já falei aqui nesse vídeo, ele em entrevista à ESPN confirmou que não vai trazer nenhum craque, né? Talvez ele estaria alfinetando o Levenciano, né, por querer trazer muitos jogadores, né, jogadores lá do futebol europeu que não vieram juntamente aí com o presidente que deveria ter sido eleito, o Levenciano. E o Jorge Salgado disse que não vai trazer nenhuma estrela pro Vasco. E vamos ter que esperar quando ele assumir o poder e ver se o Vasco vai ficar na primeira divisão, como que será feita a montagem do elenco do Vasco para a próxima temporada. Bom, pessoal, é isso aí. Muito obrigado a todos vocês. Deixa o like, se inscreve no canal e comenta aí embaixo qual o seu palpite para o jogo de logo mais. Atlético Goianiense e Vasco, fora de casa, o Vascão querendo vencer no Brasileirão para se livrar da zona. Opinião, 2x0 Vascão, 2 gols do Cano. É isso aí, pessoal. Forte abraço e lembrando que assim que acabar a partida vai ter pós-jogo aqui no canal. Por isso que é importante você se inscrever, deixar aquele likezão e ativar o sininho para não perder nada. Tamo junto, saudações e vascaína a todos.